Mais um Guerra, e esse Guerra aqui é de Jujutsu Kaisen mod, galera. Qual é o problema? O problema é que eu não entendo nada de mod. Então vamos pra mais um Guerra que eu não vou entender nada. Sabe, tem uma coisa boa, galera. A coisa boa é, eu sou a família do Gojo, galera. Sim, eu tava conversando aqui em casa e todo mundo falou que eu sou a família Blue. Ai, calma aí. Eu sou a família Blue e a família Blue é a do Gojo. Então, bom, eu quero só ver os ataques aqui. O Z faz... Oh, tá. Ah, o Z explode. Calma aí, Infinity é o quê? Bom, eu não sei qual é o Infinity. Tá, e qual é o próximo? Ah, não sei o que, que esse daqui faz. E o Blue? Ah, Snot. Bom, eu não entendi nada. E esse daqui é um ataque? Deixa eu ver. Ah, esse daqui é um ataque. Beleza, então, eu não entendi praticamente nada. Porém, eu vou tentar jogar, galera. O problema é que, bom, eu não sei de nada. Então eu vou precisar muito da ajuda de vocês pra fazer um vídeo bom, tá ligado? Sem a ajuda de vocês eu não vou conseguir fazer um vídeo bom. Então, bom, comenta aí tudo, tá ligado? Beleza, Diamonds, porque eu sou muito sortudo, cara. Agora o que eu vou precisar fazer? Vou fazer logo de sorte, galera. Eu não sou bobo nem nada. O que eu vou fazer? Vou fazer Lucky Blocks de sorte, mano. Que Lucky Blocks de sorte? Ô, Kratão, você não vai roubar nada dos meus minérios aqui não, velho. Ah, tá, você não vai roubar nada dos meus minérios aqui não, tá ligado? Porque quem manda aqui nessa baladinha sou eu, mano. Só lamento se você acha que você manda em alguma coisa. Mas foi mal, Kratos. Aqui tu não manda em nada, mano. Nossa, o Lion morreu pra, mano, pra slime, velho. Minha pergunta é como alguém morre pra um slime, mano. Beleza, vamos pegar e fazer aqui um bloco só pra ver uma coisa. Quanto é? 100%, GG, galera. 100%, então eu tenho 26 Lucky Blocks 100%, mano. Vamos dessas Lucky Blocks 100%. Esse daqui também dá luck 100%, tá ligado? Vamos ver aqui se vem alguma coisa. Ah, mano, é sério isso? Tá, e eu não morri. Toma, o pai é embaçado, né, galera? Mano, eu sempre acabo com o mapa, galera. Mano, eu tenho alguma coisa pra destruir mapa, mano. Não é possível, velho. Eu tenho alguma coisa que fala, mano, você vai sempre destruir o mapa, velho. Ele vai ser o maior destruidor de mapa, velho. Não é possível, não. Se bem que eu acho que a galera tá explodindo bastante, mano. Porque, cara, eu queria tudo menos isso. Eu queria tudo menos isso. Por favor, tem um balde? Não, não tem um balde. Sério, galera, eu queria tudo menos esse. Eu queria, juro, tudo menos esse daqui, mano. Cara, essa daqui é a pior, tá ligado? Beleza, peguei o Enderpeel. Você achou que ia me matar, né? Só achou, mano. Eu nunca morro pra trap, mano. Foi mal, velho. Desculpa aí, mas eu nunca morro pra trap, mano. Eu sou muito insano, velho. Calma, mais Enderpeel. Isso daqui é bom, Enderpeel. Então, deixa eu pegar aqui as Enderpeel. Nossa, olha o lag. Olha o lag. E aí, tropa? Ah, beleza. Beleza, então. Beleza, então. É o lag, galera. Ah, não. Tá, fica aí, fica aí. Tá, 4 Lux, galera. Pronto. Galera, eu não morro pra trap, mano. Vai falar o que for, mas eu não morro pra trap. Eu nunca vou morrer pra trap, tá ligado? Se tem uma coisa que a trap não vai fazer, é me matar, mano, nunca. Falei? Eu sou imorrível para as traps, mano. Porém, eu também tô preso, cara. O imorrível das traps ficou preso, mano. O cara não morre, mano, ele é uma máquina, velho. Cara, só que, mano, é bem a real, mano. Eu não faço ideia como se upa, velho. Eu não conheço nem os botão daqui, mano. Cara, vai mandar a real, vou tentar conhecer os botão, mano. Tá, vamos conhecer aqui os botão. Eu não sei o que, que o X faz. O R... Tá, o R muda e o X. Bom, eu não sei o que, que o X faz não, mano. Deixa eu ver. É, o X não... Sei lá o que, que o X faz, galera. Bom, vamos viver e aprender, né, velho? Viver e aprender. Cara, eu também vou ter que ver no far... Mano, vamos ver se isso daqui é forte ou não. Ué. Ai. Toma. Não deve ser nada forte, galera. Mano, a China é nada forte, mano. Eu vou ter que matar as individualidades aqui. Tem 7 de damage e 7 de damage. Cara? Cara, como assim 7 de damage, mano? Pô, só peguei então um bagulho mais lixo. Cara, só peguei lixo então, hein, fi. Caraca, mano. 7 de damage é fim de picada, galera. É fim de carreira, mano. Caraca, 7 de damage, velho. Boa, mano. Tá, vamos ter que farmar. Cara, na real, eu não sei nem se tem craft, velho. Eu não consigo ver craft. Vou ter que baixar o mod de craft, mano. Eu não sei nem se tem craft, velho. Caraca, mano. Eu tô muito perdido, velho. Cara, o ruim de mods é isso. Que eu fico perdidão, mano. Será? O Rogério, ele vende alguma coisa? Sei lá o que o Rogério troca, mano. Mano. Eu não faço ideia. Eu sei que eu tô lento, velho. Será que por aqui tem alguma coisa? Ali tem... Ah...
Isso, trocador, mano, eu não sei como troca, velho. Caraca, mano. Bom, vocês vão ter que assistir os vídeos dos outros participantes para falar para mim como faz as coisas, velho, porque eu não sei, mano. De verdade, eu tô perdido, mano. Cara, se eu for ganhar de alguém, vai ser no puro PVP, velho. Porque eu não sei, mano. Véi, eu não sei de nada. Bom, nossa, aqui tá muito lagado, véi. Nossa, mas bota lag nisso, mano. É, galera, não tem como, mano, diminuir minhas qualidades aqui. Mas acho que é essas coisas aqui me lagando, véi. Caraca, mano, vamos pra um guerra de Jujutsu, véi. Jujutsu é um anime que eu entendo um razoável. Eu sei que o Gojo é monstro. Eu sei que os dedos do Sukuna também dá pra juntar, pá. O Itadori, o Megumin, tá ligado? Tá ligado? Eu sei disso, mano. Eu sei do Megumin, do Itadori, da menina lá. É, o que eu, é as coisas que eu entendo aqui de Jujutsu, mano. Agora o resto, mano, não manjo de muita coisa, não. O resto eu não entendo de nada, velho. Então vocês vão ter que me ajudar em tudo, mano. Vocês vão ter que me ajudar em tudo aqui que for de Jujutsu, velho. Tá, o cara ali tá brabo, velho. Mano, e o problema é que eu não achei nada, nenhuma maldição, mano. Eu preciso derrotar alguma maldição, velho. E os caras lá só mandou um hello pra mim, mano. Eu queria trocar com eles, velho. Será que tem uma espada que troca, alguma coisa? Eu não tô nem acostumado com esse Minecraft, eu tava olhando pra cima pra ver se eu tava com fome, mano. Ai, meu Deus. Cara, vocês devem ou amar ou odiar quando eu faço... Quando tem guerra de Java, mano. Ô, Henrique, mano. Trocador, mano, o que que você troca? Ele bate o PV pensando, né? É, ele bate o PV pensando, mano. Beleza. Eu vi que o PVP tá insano. Beleza. Bom. Aê, matei! Que isso? Ah. Eu não sei o que é isso não, mano. Cara, eu não vou nem usar, velho. Cara, eu não vou nem usar porque eu tô com medo de perder o Gojo, mano. Deixa eu ver aqui. Villards. Ah, eu não tenho também nada. Bom, galera. Isso aqui é uma guerra que eu estou sem rumo. Eu não sei o que fazer. Eu não sei como viver. Quanto de dano? 6 de damage. Tá. É isso, tropa. Esperar o PVP ficar on. E ver se eu tiro uma graça no PVP. Lucky Potion, mano. Ah, é um Lucky Potion, mano. Cara, posso usar pra PVP isso daqui. Pra mandar bem a real, mano. Oxi. Tá, guarda isso. Guarda isso, guarda isso. E guarda isso. E, bom, vou guardar só um pouquinho dos pãos. Aê. Oxi. Gojo trocador. Troca ferro. Oxi. Não quer trocar comigo por quê? Quer trocar. Oxi. Oxi. Tá maluco? O cara tá maluco, mano. Oxi, o cara tá biruta, velho. Oxi. É, esse cara tá maluco, velho. E aí, eu vou logo matar esse cara se ele ficar de gracinha pro meu lado. Oxi. Nem sei se o PVP tá on. O cara tá metendo a do Bronsons aí, mano. Tá metendo a do Johnsons aí, velho. Ele que vem. Ué. Só ele pra trocar? Galera, eu fiz uma picareta porque eu vou pegar minério, tá ligado? Sabe aqueles poços? Então, eles sempre vêm com minérios, velho. E eu vou pegar minério com isso. Cara, eu também vou pegar esse minério aqui, que é bem importante eu pegar ouro. Porque ouro pode ser bom pra fazer massa dourada. Aí, galera, sabia. Olha aqui, ó. Galera, quase um pack, mano. Quase um pack. Vamos ver se eu consigo trocar lá com o cara. Aê, galera. Bom. Ó. Vamos deixar aqui. Calma aí. Galera, eu não consigo trocar nada, mano. Ah, bugou, mano. Cara, só o Enem então eu consigo trocar, velho. Caraca, que merda, mano. Caraca, que bosta, velho. Meu Deus, mano, quer saber o que é isso? Mano, eu não tô entendendo nada, velho. E se eu morrer, eu acho que eu vou... Se eu... É, eu sabia que se eu encostar, você ia morrer. Nossa, mano. Cara. Eita, poxa! Nossa, acho que eu estraguei o mapa. Bom, é essa mesmo que eu tenho que usar no PVP, galera. Nossa! É essa mesmo que eu tenho que usar no PVP, mano. Mano, galera, eu tô matando esses bichos aqui, tá ligado? E eu não sei nem do que melhora, mano, pra mandar a real.
Bom, eu sei que eu tô matando, velho. Eu tenho que ver no que melhora, mano. Aí, galera, agora o PVP ficou on e a parada vai ficar tensa. Só que eu não sei jogar, mano. Cara, não sei, mano, mas pra mod eu sou horrível. Eu achei esse mod bem complexo, tá ligado? Porque não tem nada que ensina, não tem dica, não tem nada, tá ligado? Só a gente tá aqui, tipo, se lasque, tá ligado? Eu acho difícil, mano. Pra mandar bem a real, eu achei isso bem difícil, velho. Um mod que não tem explicação nenhuma, mano. Bom, tem que ver. Aqui no meio vai estar uma várzea, velho. E, bom, eu vou tentar fazer o máximo de kill possível. Mas aqui vai estar uma várzea. O tenso é que poucas pessoas conseguiram trocar lá com o trocador. Foi o Mine que não deixou ninguém trocar. E, bom, não sei outra pessoa. Bom, se ele vir, eu já tenho poção, tá ligado? Se ele vir, eu já tenho poção. Eu acho que ele não vai vir, não. Ele sabe com quem ele mexe, certo? Que ele não é maluco, não, de vir atormentar qualquer um. Não é maluco, não. Vamos ver o bagulho. Ô, mano. Ô, galera. Ah, mano. Olha aqui, ó. É, galera, tá bugado. O trocador tá bugado. Não vou tentar. Cara, sei lá o que o Pablo quer. Pô, tem put aqui, ó. Será que dá sorte? Ué, dá sorte, mano. Eita! Isso daqui que é da sorte, hein? Pô! Bota a sorte nisso daqui. Aê! Agora começou a vir a sorte? Caraca, isso que era da sorte, hein? Poxa! Quase me matou duas vezes, velho. Não tem um bicho voando, velho. Meu Deus, não tem um Pokémon voando, cara. Véi. Henrique. Maldição. Toma. Você não pega comigo, Henrique. Você sabe que não pega, Henrique. Toma, Henrique. É, Henrique. Tu não aguenta, mano. Foi mal, Henricão. Mas tu não aguenta com o pai. Você tem outra maldição aqui, velho. Vai me atacar? O Rogério? Sei lá o que esse Rogério vai fazer. Mano, cara otário. Tá, toma aí, seu otário. Calma. Toma. Ué, agora você foge? Ué, agora você foge? Ué. Ué. Opa, vim vem, pô. Oxi. Ah, foi pra vir vem, mano. O cara veio pra cima de mim e fugiu, velho. Tá achando que é o quê, ó? O Bololô Papum? Mano, todo mundo aqui, velho. Tá o Losh, tá o Rony. Mano. O cara abriu uma Lucky. Ah, serão? Bom, tô vivo. Com regen. Meu Deus. Tô vivo e com regen. Falei aqui. Beleza, eu não sei o que o Crisio tem, mano. É o Crisio tem do mod, né? Pô, galera, não tem muito o que fazer. Apesar que foi o início mais merda de todas as guerras que eu já participei. Eu não tô entendendo nada. E, bom, se eu não aprender a jogar isso daqui, eu vou quitar desse guerra, porque eu não sei jogar Java e eu prezo vídeos bons e esse vídeo ficou uma bosta. Então, é. Tô indo embora.